Olá, meu nome é Rosenberg Oliveira. Eu quero agradecer ao convite, ao Paulo e toda a sua equipe. E eu quero falar do meu trabalho, que é sobre harmonização facial. É um conjunto de procedimentos estéticos que visam trazer uma harmonia entre dente, lábios, gengiva e expressões faciais. Para exemplificar, eu uso o exemplo de um quadro. Imagine uma pintura perfeita colocada numa moldura torta, numa parede torta. Para corrigir esses defeitos, nós temos procedimentos que eu vou citar quais são. Toxina botulínica para corrigir as expressões faciais, preenchimento com ácido hialurônico em várias regiões da face, bichectomia, que é o afinamento da face, as lentes de contato dental, que são para corrigir formato, tamanho e cor dos dentes, a ortodontia, que é para reposicionamento dos dentes, chamando a atenção para os aparelhos invisíveis, clareamento dental, enfim, esses e outros procedimentos fazem a harmonia do sorriso como um todo, não apenas dos dentes. Quer saber mais sobre esses e outros procedimentos? Acesse rosenbergoliveira.com, Instagram Dr. Rosenberg, Facebook Dr. Rosenberg, WhatsApp 319-8892-2985.